Gente, vocês lembram daquele quem é, que eu descobri o que tava provocando ele? Tá vendo essa sacola no esgoto? Eu pus pra não sair barata. Era ela que tava bloqueando o fluxo de água da mangueira. Aí eu pensei antes de pôr e pus certinho. Agora ela não tá fazendo mais aquele barulho. A máquina ainda tá boa. Ela vai agora jogar um amaciante pro enxágue. Aqui, ó. Tem uma sujeira que eu nem limpo essa máquina. Eu nunca limpo ela, eu sempre esqueço. Essa é a secadora que só uso em momentos de chuva. Um amaciante, quero ver se consigo pegar. Trecho dela jogando amaciante. Tirar na bandeja. Esse é barulho normal na bomba de jogar amaciante. Por quê? Essa camisa minha aqui é porque eu acabei de voltar da igreja. Eu tava lá na igreja, né? Na missa da minha catequese. Tava lá, acabei de voltar da igreja. Eu tô com essa roupa, não tirei até agora, viu? Não me julguem por causa disso, né? Não me julguem. PWK12, ela usa um motor Welling, é um motor forte e melhor. Ela não é ruim, ela é boa. Ela tem um motor turbinado. Não dá, infelizmente, pra ver ele direito, porque a gaiola tampa uma parte do motor. Vou pegar ela jogando um amaciante pra vocês. Gente, a bateria do celular tá acabando. Nunca faça isso com o seu celular, senão você irá deixar ele cair dentro da sua lavadora. Ou seja, se você colocar o celular assim, ó, dentro da lavadora, ou enfiar a mão, você toma um choque. Se você enfiar a mão dentro da máquina, você toma um choque. Se você pôr a mão aqui dentro desse cesto, ó, é energizado essa parte aqui, ó, o cesto é energizado, você enfia aí, seu cabelo fica até em pé. Porque o choque dessa máquina é forte, viu? Essa máquina é muito forte. Jogou várias vezes o amaciante, agora então vem encher pra fazer a lavagem. Vou pôr o amaciante aqui.